Manter as vias públicas para a circulação dos veículos é responsabilidade do executivo. Já a manutenção das calçadas fica por conta de cada morador. Em Novo Hamburgo, foi elaborado pelo executivo o projeto de lei 89.016, que dispõe da entrega de certificados de reconhecimento aos proprietários de imóveis que possibilitam uma calçada acessível e segura para quem passa. Mas, para ganhar o reconhecimento de calçada cidadã, o proprietário deverá se enquadrar nos parâmetros de acessibilidade e segurança estabelecidos na legislação e nas normas técnicas pertinentes ao assunto. A calçada cidadã, o selo, vem junto com as normas ABNT NBR 9050, tá? Que se enquadra 10 itens, tá bom? Um deles seria a questão da faixa livre de largura mínima de 1,20 m, com possibilidade de ter de 1,50 m. Esse parâmetro é solicitado para que o pedestre e uma pessoa em cadeira de rodas possam circular lado a lado. As rampas para rebaixamento de calçadas devem ter 1,20 m de largura e 8,33% sem desnível entre o término do rebaixamento e a pista de veículo. No caso de raízes de árvores danificarem as calçadas, um protocolo deve ser feito junto à Prefeitura de Novo Hamburgo para que solucionem o problema. Vale lembrar que, apesar do recebimento do certificado de calçada cidadã, a residência continuará passando por vistorias, fiscalizações, impostos e taxas incidentes.